Quem é Calu, Maikinho? Pelo amor de Deus, tu não vê futebol internacional. Não é possível, irmão. Pô, o cara tem 40 gols na seleção da Costa do Marfim, filho. Ele não é Costa do Marfim, na seleção brasileira, não. Ronaldo Fenômeno tem 5. Porra, é mole. Meter gol na seleção brasileira é mole. Pela seleção brasileira é mole. Quero ver meter gol na Costa do Marfim, né? Que o time é uma merda. Seleção é uma merda. Isso que eu quero ver. Entendeu? O cara no Feyenoord tem 80 jogos, 40 e poucos gols. Quase a média de um gol por jogo. No Chelsea, então, nem se fala, né, filho? É um dos maiores, até, um dos maiores marcadores de gol da história do Chelsea. Só isso, né? O Chelsea também não é ninguém. Pô, pelo amor de Deus, né, filho? Porra! Tá aqui, pai, não quero nem ver, filho. Aí já era. Ah, tá certo, filho. A diretoria do Botafogo, te falei isso. Te falei isso. Ai, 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 meu irmão, ai, ai, é cabeça de área. É um bom jogador? Excelente jogador, mas é cabeça de área, filho. Não dá. Ah, vai ser campeão? Não vai ser campeão. Eu falei, Botafogo vai contratar pra bater campeão brasileiro. Entendeu? Então tem que pegar um cara logo, centroavante, o Pica logo, filho. O Pica, o Drogba, acho que aposentou, né? Pega o Calu. Tá ali, ó, para, para. Se não for, melhor. Eu vi esse filme. Eu já vi esse filme. Você também já viu. Mulher brasileira, né? O cara lá, astro internacional. Ah, o Seedorf, porra, é muito. Não, o Seedorf não é muito, não, filho. Não é muito mais, não. É porque o Seedorf jogou no Real Madrid, na época, a hora do Real Madrid, filho. Entendeu? Mas a Champions o cara também tem. Foi o principal jogador. O Seedorf não foi o principal jogador do Real Madrid nos Galácticos. Não foi. Foi um dois. Pô, o Calu, filho, foi um dos principais. Ou se não foi o principal pra ganhar a Champions entendeu? Mulher brasileira, igual o Seedorf, sei não, irmão. Entendeu? Já estendeu o contrato, não vai ficar só um aninho. O cara na Inglaterra é rei, irmão. Calu, é porque você não conhece, porque tu não vê futebol internacional. Mas o cara lá, filho, na Inglaterra, pelo amor de Deus, Mike. O cara gosta do Marfim, então, pô, o cara chega no aeroporto, vem aquela porra daquele elefante. Elefante, não é elefante? Sei lá, aquela porra lá grandona, o caralho, trepa em cima dele. Ele trepa em cima daquela porra e vai, ele é rei. Rei. Rei, põe aquela porra daquele negócio, daquela manta, o caralho, não sei o que. Ele é rei na Costa do Marfim, filho. Pelo amor de Deus, pô. Ô, Mike, na moral, tu acha que o Rotenberg falou besteira? Tu acha que ele falou besteira? Irmão, Gatito, se não tá entre. Se não é o melhor, tá entre os dois melhores do Brasil. Disparado. Disparado é o melhor, pra mim é o melhor. Só que não é clubista, tá bom. Tá entre os dois melhores, certo. Marcinho, seleção. Vou nem falar. Marcinho, seleção. Tite chamou o cara. Se o Tite, que é o Tite, chamou o cara, não fala nada. Benevenuto, zagueiro revelação. Né? Joga pra caralho. Até tem proposta pra fora e o cara lá. Barcelona, o cacete, já quer ele. Esse Foster aí, o maluco falaram que na Europa brincava, lá na Bulgária lá. Entendeu? Foi eleito o melhor zagueiro, o melhor jogador búlgaro. Entendeu? Vitor Luiz dispensa comentários, irmão. Né? Melhor lateral esquerdo do Campeonato Paulista lá do Palmeiras, o cara titular do Palmeiras. Né? Aí, Caio Alexandre, revelação, sabe que o moleque joga pra caralho. Tu mesmo falou que o moleque é craque. Todo mundo tá querendo um maluco. Ronda, porra, astro internacional, né? O maior jogador da Ásia de todos os tempos. Acabou. Falo mais nada. E, pô, Bruno Nazário. Moleque joga pra caralho. Meio campo, revelação, joga demais. Craque. Craque. Entendeu? Luiz Henrique, pô, o empresário do Cristiano Ronaldo já pegou o cara pra botar ele na Juventus. Já estão falando que deve ser o novo Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo deve sair da Juventus e vai entrar ele. Luiz Henrique. Entendeu? Calu, pô. O maior de todos do Chelsea, né? O maior centroavante do Chelsea da atual de todos os tempos. Calu. E, porra, o Pedro Raul, cara, fede. Fede a gol. Já te falei. O Pedro Raul é o único jogador do mundo que tem mais gols do que finalização. Eu te falei. E Paulo Autuori como técnico. Irmão, se esse time não brigar título ali, ó. Título segundo, meu irmão, não tem como. Ele falou besteira como, cara? Pelo amor de Deus, pô. Aqui, pelo amor de Deus, que eu tô viajando o quê, cara? Meu irmão, Botafogo é se elefogou. É gritar, chegar no estádio lá quando acabasse o bagulho de pandemia, é se elefogou. Cara, Gatito, seleção. Marcinho, seleção. Irmão, a última vez que tu gritou, vou gritar lá. Marcinho, seleção. Marcinho, seleção. Gatito, é seleção. Eu vou ficar cansado de seleção. É melhor ficar uma galera gritando seleção e a gente falar o nome dos jogadores. Porque é isso, irmão.
É isso, a última vez que tu gritou alguém em seleção foi Ricardo Rocha em 94, porra. 94, tu acho que tu não era nem assim, não era, era. Era que tu é velho. Mas, porra, ganhou pra Ricardo Rocha, seleção. Em 94, cara. Que o Vasco teve o último lá da seleção brasileira. Porra! Honda, seleção. Irmão, tu jogou já mil vezes já o OR. Tu jogou o OR, porra. Tu é velho, tu jogou o OR. Meu irmão, tu pegava a cartinha lá, conquistar a Ásia. Conquistar a Ásia. Tu falava, porra, não vou ganhar um jogo. Porque tu sabe que conquistar a Ásia é difícil. Ninguém conquista 24 territórios, o caralho, 18, é, a Europa, a Oceania, mais um. Mas a Ásia, o único ser humano que conquistou a Ásia foi Honda. Porra, o cara é rei na Ásia. O cara foi o único ser humano do mundo que conquistou a Ásia. Ele é o melhor jogador de futebol da Ásia. Kalu, da África. Porra. É o quê? Uau, o Botafogo tá jogando ouro agora? Já conquistou tudo! América, Gatito, Marcinho aqui embaixo, América do Sul. Meu Deus do céu, cara! Foster, Europa, um dos melhores zagueiros europeus. Porra, não, calma aí, cara. Deixa começar o brasileiro, a gente conversa. Deixa começar.